Olha só, minha gente, nós estamos aqui exatamente no povoado Gaturama. Ao chegar, nos deparamos ainda com muito fogo. E desde quarta-feira que aqui está pegando fogo essa residência. Segundo informações, o ex-marido da dona desta residência ali atrás acabou colocando fogo na casa e deixou todo mundo numa situação muito difícil. São 8 crianças que agora estão sem um lar para morar. A mãe não está no local. Ela foi exatamente para o município de Pinheiro em busca dos documentos. Afinal, até o Bolsa Família ficou difícil para tirar. E nós vamos nos aproximar agora aqui da residência, onde tudo foi consumido pelo fogo. Não sobrou absolutamente nada da residência. Foi muito fogo aqui na região. A família perdeu o pouco que tinha. Para você ter uma ideia, como é que está isso aqui, ó? Tudo ainda desabando, foi muito fogo. O que eles construíram ao longo da vida foi tudo perdido no meio do fogo. Desespero de mãe, desespero dos filhos, que são 8 crianças, e principalmente dos familiares, que não sabem o que fazer para ajudar a mãe de família. E ali aos prantos, a mãe da jovem, é que ela chora noite e dia, inconsolável, a dona Gracinete. Dona Gracinete, ela é a mãe. Como é o nome da sua filha, dona Gracinete? Chega aqui, dona Gracinete, chega aqui pertinho de mim. Nós estamos aqui no meio de paredes de barro, correndo o risco de um desabamento a qualquer instante. São 8 crianças que moravam dentro desta casa, mas são muito apegadas com a avó. E as crianças, no momento do fogo, elas estavam na sua casa, é isso? Por isso não morreram aqui queimadas. Oi. Por isso que eles não morreram, que estavam lá em casa. Desde esse dia, como é que está a sua vida? Senhor, não está nada fácil. Como foi para a senhora receber... Como foi para a senhora receber, na verdade, perceber que a casa estava sendo consumida pelas chamas? Vocês tentaram tirar algo ainda ou não deu tempo? Não deu tempo. Não deu tempo. Um rapaz foi chamar minha filha que ia para Pinheiro. Quando veio, a casa estava pegando fogo. Isso que hora? Umas 3 horas da madrugada. Está sendo madrugada, uma situação muito difícil. Vamos chegar aqui, né? A gente dá para perceber, nós estamos aqui, um cômodo aqui, um quarto da casa, onde você vê que o que restou aqui, muita cinza, né? Um refrigerantinho que a criança, aqui alguns pedaços ainda de roupa, e já eu converso com dona Gracinete. Dona Gracinete está numa situação, dona Gracinete, muito difícil. As crianças que já tinham poucas roupas, olha só, o único brinquedinho. A gente ainda encontrou um brinquedinho da criança ainda aqui no local, ainda sobreviveu às chamas, porque estava em outro compartimento, porque as chamas elas começaram exatamente desta parte aqui, como dá para você observar. E logo em seguida ela foi por toda a casa. Aqui é o sonho da família que foi destruído. Uma casa simples de taipa, mas eles tinham uma casa para morar. Tinha uma casa para morar. Dona Gracinete, quem fez isso? Foi o marido da pequena, o José. Como eles viviam? Parecia se viver mais ou menos. De certos dias para cá que ele foi destruído na vida dela. Ele casquito, que ela disse que não queria mais morar com ele. Aí acho que por causa que ele tocou fogo. Aqui não tem nenhum risco de ter sido um acidente. A senhora acha que foi de propósito? Sim. Não sei, não, sabe dizer, né? Não sei. Aqui são as crianças, né? Os filhos têm 1, 2, 3, 4, 5. Né? Nós temos aqui. Tem mais gente ainda? Né? 2, né? Nós temos 6 aqui. Ainda tem 2 meninos. Essa criança bem aqui, ela é especial. Tem quantos anos? 2 anos. Tu tem quantos anos, filho? Eu tenho 13. Como é pra você ver agora tudo que vocês construíram destruído? A situação aqui? Uma tristeza. O que vocês estão precisando? De uma casa, umas coisas para nós. Roupa. Uh-uh. Perderam tudo, não tem mais nada aqui, né? Uh-uh.
Não tem mais nada, não tem cama, não tem guarda-roupa, não tem rede. E tu, neném, ficou só com essa roupinha? Não tem mais ainda, um pouquinho? Não tem. Tem ou não tem? Tem mais um pouquinho, né? E tu, neném, ainda tem roupa? Não. Não. O que, é que você gostaria de pedir para o povo? Roupa, cama, guarda-roupa. Que eles puderem ajudar. Você é a filha mais velha? Sou, antes do menino sou. O que é que passa na tua cabeça no meio dessa situação? Para mim foi muito triste, né? Saber que a casa da gente foi construída e depois foi destruída por o próprio que fez, que foi nosso, que meu padrasto, né? Que queimou a casa. Para mim foi de propósito, né? Porque ele já havia falando que ele ia queimar, justo como queimou, né? Para mim foi uma tristeza, porque nós pedimos nossos móveis, tudo, roupas, ficamos mal com as roupinhas do couro. Essa menina e minha irmã ficou apenas nuazinha, essa aqui ficou só de fralda. Para nós está sendo uma tristeza muito grande. Olha só, gente, né? Realmente é algo muito triste, né? O pessoal descalço aqui, perderam tudo e, como eu já disse, vamos tentar passar aqui, deixa o titio passar aqui, minha filha, para a gente ir lá, a gente vai lá para outro, mostrar para você a área da cozinha aqui da casa, né? Bora lá. Cuidado aqui, que tem muita coisa. Olha só. Isso aqui é a louça da família, consumida pelas chamas, né? Isso aqui é um papiro. Tudo consumido, né? Aqui tem restos ainda de estudo de roupa, móveis. Vamos agora para a área da cozinha. A área da cozinha da família. Aqui mais uma panela que também foi consumida pelas chamas, né? Geladeira. A família tinha uma geladeira. Não era nova, era uma geladeira usada. Mas servia para tomar água. Aqui virou carvão. Virou carvão aqui, a perna manca da casa. A geladeira ficou exatamente nessa situação aqui, ó. Essa é a situação da geladeira da família. Essa é a situação da geladeira da família. O motor destruído, tudo destruído. E voltando aqui para, continuando aqui na cozinha, é para você ver um verdadeiro rastro de destruição aqui. Panela, a situação que ficou, a panela que servia para fazer a alimentação das 8 crianças. A panela ficou exatamente nessa situação. Ali tem mais uma frigideira. Aqui, o fogão da família. Essa é a situação que o fogo deixou, o fogão da família. Aqui, ó. Aqui o fogão. Ali tem o resto de uma cama, né? Tudo que eles tinham. Que a pessoa lutando ali para tentar tirar a mola. E esse aqui é aquilo que a gente chama de... aquilo que a gente chama de giral. Aqui, né? Ainda a panela ainda suja com o resto da comida que tinha. A panela de pressão ficou aqui desse jeito. Completamente destruída. A pequena frigideira ficou assim, só o caco. Tampa de panela, tudo destruído. Resto de prato, a família não tem mais prato, não tem panela, não tem colher, não tem nada. Que a situação realmente muito difícil, muito complicada essa situação. Oi, com a roupa do corpo, eu fiquei só com uma roupa, só com uma peça de roupa, minha camisola. Porque meu ex-marido, ele não queria aceitar a nossa separação. Só que já vinha muito, já uns dias para trás aí, a gente já se largava várias vezes. E toda vez que a gente se largava, ele dizia que ele ia me matar. E ele já veio com intenção mesmo, com ele eu já estava só arrumando uma desculpa. Aí ele disse para mim bem aí, tu não vai? Eu disse, olha, eu não vou dormir em casa hoje. Ele disse, tu não vai? Eu digo, não vou. Se tu não ir, eu vou tocar fogo na casa. Ele disse, olha, então tu vai tocar fogo na casa, porque eu não vou. Mas eu vou tocar fogo na casa. Aí o primo dele foi lá, falou para ele que não era para ele tocar, ele disse que ele ia tocar fogo na casa.
Aí tem os pessoal aqui, não, ele não vai tocar fogo na casa. Ele está dizendo isso que é para tu ir embora para casa, mas ele não vai tocar. Quando bateu volta de 3 horas da madrugada, a minha irmã veio aqui, ia para Pinheiro, veio até aqui. Que dali ela já avistou o fogo. Já estava queimando tudo e ele desapareceu. Ele tirou as coisas dele e as minhas ele queimou tudo, tudo. Não ficou nada lá em casa. As crianças também. E as crianças, todo mundo, ficaram só com o corpinho. Inclusive essa bebezinha minha aqui, como eu dormi aqui na minha casa, dentro do quarto, não tinha espaço para mim botar o ventilador, e eu botei só uma fralda descartável nela. E ela ficou só de fralda descartável. E eu estou precisando, tudo que assim, que me derem, seja bem-vindo. Mas o que eu estou mais precisando é de uma casa para morar com meus filhos. Porque, sabe, casa de mãe, mãe não vai botar a gente para fora, mas eu tenho outro filho, tenho uma neta. E aí eu não tenho casa para mim morar com meus filhos. A gente dorme no quartinho aí, tudo imprensado. É doido ver seus filhos desse jeito? A gente com o quarto da gente, tudo separado. Ele queimou 2 guarda-roupas, queimou 4 camas, queimou um espelho grande que eu tinha. Tudo que vocês construíram? Fogão, geladeira, tudo, mesa, cadeira, tudo ele queimou. Não deixou nada pra mim. A dele, ele tirou tudo. Não me deixou nada, queimou meus documentos tudinho. Meu cartão de vossa família, tudo queimou. Meu Deus do céu. E aí quem puder me ajudar, me dar uma força, me ajuda em fazer minha casa. Eu estou precisando de tudo que me der, mas eu faço mais preferência na minha casa. O que nós precisamos agora é da sua ajuda. Nosso quadro Solidariedade, ele continua em busca de solução. Reconstruir a casa da família não precisa ser de alvenaria. Reconstruir, mesmo que seja de taipa, mas dar um lar digno para eles é o nosso objetivo. E nós queremos contar com você, contar com a sua ajuda. Você tem panela, tem copos, tem colheres, tem rede em casa, tem uma cama, um fogão, quem sabe uma geladeira, um guarda-roupa usado, uma cômoda, calçados. Eles precisam de tudo. Lembre-se, são 8 crianças, 8 bocas para serem alimentadas, 8 corpos para serem vestidos e uma situação muito triste que aconteceu aqui. Essas crianças não ficaram desamparadas porque ali na frente mora a dona Gracinete, que é a avó. Parentes, amigos estão tentando buscar ajuda para eles. Nós viemos de longe porque nós sabemos a dura e cruel situação que vive a nossa população e principalmente quando acontece coisas assim. Aqui nós estamos diante de uma situação muito triste, triste até demais. Mas contamos com a sua ajuda, nossos amigos do canal do YouTube, Facebook, Instagram e você que está em casa do outro lado. Nosso primeiro quadro Solidariedade. E nós voltamos aqui para pedir a sua ajuda, a sua colaboração. Agora é com você.